estamos poniendo a piernas aquí, chavales. Agora vem pra cima de mim, vamos doido pra banda, né? Olha o pianinho. Meu filho já levantando a roda. Ó, ele vem pra buscar a primeira colocação. Atenção, equipes do carro 191-600-08-2906-05. Retirar os carros do parque fechado. 191-600-08-2906-05. Thank you.
Primeiro que dá uma briguinha de final, viu, Roma? Ele está sempre errando ali na saída do jeito. Melhorinho vem chegando ali. Será que a gente vai ter emoção no final dessa bateria? Bandeira amarela alta todo o circuito. Que eu andei, gente? Calma, para aí. É o Luciano que vem tirar o carro, é isso aí. É o carro do Luciano. Jackson, tá chamando aqui, ó. É o carro número 5 aqui. Olha só. Todo beijando a boca, essa coisa linda. Só tem anjo. Só tem anjo. 3, 6, 7 anjos. E o segundo. Pipoca. Tá na minha pipoquinha, gente. E o segundo do pelotão. Ele deve acelerar quando ele começar a curvar para fazer o bico de quatro. Ele segura e acelera lá. Dito e feito. Agora vai ter que ser melhor o carro. Dito e feito. Vem melhor de cavalo dele. Ele estava mais rápido. Para chegar, passar e passar. Vem cá. É a hora do vamos ver, hein? Agora
vamos ver. Ninguém conseguiu ouvir. Ninguém conseguiu ouvir. Vai, galera, tem calma, não acredito nele, tem não, que agora saiu. Ó, coloque em frente, coloque.